Sejam muito bem-vindos ao canal Planeta Animais. Hoje eu vou falar sobre alguns animais domésticos, silvestres, animais do sítio e da fazenda, fatos, características, onde vivem, vamos ouvir o som dos animais, do que se alimentam e algumas curiosidades sobre eles que talvez você não conheça. Vou falar do coelho, do gato, da chinchila, da vaca, e da criação de cabra. E não se esqueça, pessoal, curta, comenta e se inscreva no canal para não perder nenhum vídeo. Coelho, bunny. Os coelhos são animais bonitinhos e fofinhos, amados por pessoas de todas as idades. Com orelhas grandes e macias, é sinônimo de doçura. O coelho é um mamífero quadrúpede. São mamíferos lagomorfos da família dos leporídeos. Portanto, não são classificados como roedores. Trata-se de um animal cujo corpo é coberto por uma pelagem densa e parecida com lã. Sua cor pode variar bastante. Há coelhos brancos, cinzas, pretos, marrons, entre outros. Suas orelhas podem medir até 7 centímetros. O coelho é herbívoro, tem hábitos noturnos e se alimenta desde o anoitecer até o amanhecer. Geralmente são silenciosos. Emitem som estridente quando estão assustados ou machucados. Para muitos, o coelho é um bicho de estimação perfeito. Para os coelhos domesticados, a ração deve ser sempre a base da alimentação deles. E também podem se deliciar com alguns legumes. As folhas estão entre os alimentos preferidos dos coelhos. Se alimentam também de algumas verduras, como rúcula, couve, acelga, chicória, almeirão, manjericão, talhos e folhas de cenoura. Gato, cat. Os gatos são os animais de estimação mais populares de todo o mundo. São brincalhões, muito independentes, curiosos e conseguem ser teimosos, mas são também extremamente amigáveis e afetivos. Apesar de domesticados, os gatos partilham todas as características dos felinos selvagens, dos quais são parentes. São fortes, de grandes reflexos, sentidos apurados e instinto de caça. Você sabia que o gato não tem clavículas? Por isso ele consegue passar em qualquer local que a sua cabeça também passe.
Algumas das comidas que nunca devem ser dadas a um gato são cebola, alho, tomate verde, batata crua, chocolate e uvas passas. Embora o leite não seja tóxico, pode causar irritação no estômago, gases e diarreia. A alimentação dos gatos é fundamentalmente a ração seca e a úmida, de acordo com a fase de idade que ele se encontra. Já o gato selvagem é carnívoro. Alimenta-se de presas como ratos, pássaros, pequenos mamíferos, répteis, inclusivamente insetos. Também se alimentam de plantas e frutos. Chinchila. Chinchila é o nome genérico dos mamíferos roedores da família Chinchilidae. Você sabia que a pelagem da chinchila é cerca de 30 vezes mais suave que o cabelo humano e muito densa? Isso mesmo! Esta densidade capilar impede, por exemplo, que esses animais sejam infestados por pulgas, que não conseguem sobreviver na sua pelagem. Por isto, o seu pelo não pode ser molhado. São animais muito ativos e precisam fazer exercício regularmente. Como também gostam de explorar, observar e ouvir sons. Deve ser solta em casa ou num sítio fechado. Também são muito sociáveis e por isso não devem ter uma vida solitária. As chinchilas têm um sistema digestivo bastante sensível, devendo a sua alimentação ser bastante equilibrada, e devem comer uma ração própria para chinchilas. Fora a ração própria, deve-se dar alface em cubo e em rama, alternando os dias, ou feno da montanha e suplemento alimentar. Petiscos. É recomendado dar apenas maçã desidratada, banana desidratada e uvas passa. As chinchilas não se dá banho com água. A sua pelagem é muito sensível e existe uma areia especial, bastante fina, para elas tomarem banho. No seu habitat natural, elas esfregam-se no pó da montanha. Vaca. Cow. É um mamífero ungulado e apresenta 2 dígitos em cada membro. Os gado bovinos são ruminantes, animal domesticado, possuem porte médio a grande, cauda comprida e, na maioria dos casos, pelagem curta. Se alimentam do capim, de feno e de outros vegetais volumosos, concentrados que são ricos em energia, proteínas, minerais e vitaminas. Por se alimentarem só de vegetais, as vacas são consideradas animais herbívoros. Essa espécie foi domesticada pelo homem e é utilizada em larga escala em muitas atividades, como a produção de carne e de leite, representando grande importância para a economia de muitos países. Em condições naturais, os bezerros ficam com a mãe até o desmame, de 8 a 11 meses. Os bezerros e os novilhos estão igualmente apegados às mães nos primeiros meses de vida. Cabra. Goat.
galinhas. A cabra é um animal herbívoro. A cabra doméstica é considerada uma subespécie da cabra selvagem, que habita o sudoeste da Ásia e da Europa Oriental. Podem ser criadas em 3 sistemas: extensivo, semi-intensivo e intensivo. No extensivo, os animais ficam soltos no pasto. No semi-intensivo, parte do dia a criação pasta e depois recebe suplementação de volumoso e concentrado no coxo. Já no intensivo, os caprinos são mantidos confinados e toda a alimentação é fornecida no coxo. As cabras são herbívoras e ruminantes, apreciam comer plantas arbustivas de folhas largas e forrageiras, como amoreira, feijão, guandu, assim como gramíneas, capins, silagem de milho e feno de leguminosas. As forrageiras são essenciais para a digestão dos caprinos e os grãos são usados como complemento nutricional para favorecer a alta produção. E este foi o vídeo de hoje dos animais domésticos e da fazenda. Não se esqueça, curta, comenta e se inscreva no canal. Deus abençoe a todos. Até o próximo vídeo.